Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje é um vídeo muito pedido por vocês, vocês estavam ansiosíssimos para trazer esse testando aqui de um lançamento da Max Love que tá dando o que falar, que é este aqui, o Serum Facial Peeling deles, que querendo ou não já se diz aqui na embalagem, né, que é um sérum que faz um peeling no nosso rosto, ou seja, tem um poder descamativo. Vou explicar exatamente para vocês o que significa essas siglas HHA 5%, BHA 1%, para vocês entenderem o significado e o que elas vão fazer na pele de vocês e as outras promessas aqui da Max Love. Quem já me conhece aqui no canal, já é inscrito, se você não é, se inscreve. Eu sempre falo o que a marca promete, os ativos que tem na sua composição, pelo menos os mais importantes pra gente saber, né? Porque a gente tem que saber o que a gente coloca no rosto e saber o que esperar do produto, né? Então eu gosto muito sempre de falar isso para todo o pessoal aqui que é inscrito no canal e já sabe de cor aí vários ativos que eu sempre falo aqui para vocês. E depois vou aplicar no meu rosto, vou mostrar aí para vocês o uso do produto, como que eu apliquei e depois o que eu achei dele no final do vídeo. Serum Facial Peeling, AHA 5% mais BHA 1%. Estimula a esfoliação da pele, auxilia na uniformização da pele, melhoria na cor e textura e redução dos poros. Contém 30 ml. Qual o seu modo de uso? À noite, com o auxílio do conta-gotas, aplique sobre a pele limpa, massageando até a completa absorção. Ao acordar, lave o rosto com sabonete facial de sua preferência. Não aplicar nas pálpebras, nos cantos externos do nariz e na boca e na pele irritada ou lesionada. Evitar exposição solar durante o uso do produto. Durante a primeira semana de uso, aplicar pequenas quantidades do produto em dias alternados. Isso é muito importante, tá? Para vocês saberem que pode ocorrer essas situações depois que vocês usarem esse peeling aqui, tá? Nas primeiras aplicações, poderão ser observadas sensações transitórias de dor, pinicação ou ressecamento da pele. Persistindo o incômodo, suspenda o uso do produto e procure orientação médica. Ou seja, gente, para você estar utilizando um produto que é um peeling, que é um ácido, vocês têm que consultar sim um dermatologista, tá? Então não vai pegando um produto de peeling que vai descamar o teu rosto todinho e tacando no rosto sem ter ao menos consultado um dermatologista. Já fica a dica aí, tá bom? No meu caso, como eu já uso esse produto, já uso peeling, conheço os ácidos, já o meu dermatologista já falou quais são os ácidos que eu devo usar na minha pele, por isso que eu estou utilizando, tá? Porque o meu dermatologista falou que eu posso estar utilizando esse tipo de ácido, que eu vou falar pra vocês que tipo de ácido ao certo tem aqui na composição do produto, que eu dei uma olhadinha, tá? Gente, tem uma mosca aqui, fila da mãe. Ela resolveu bem entrar agora, que eu tô aqui gravando pra vocês. Se vocês escutarem um barulho, não liguem, porque a bendita da mosca, a mosca tá lá no teto e sem chance de eu conseguir matar essa mosca. Mas vamos lá, continuando aqui o nosso vídeo. Aí vocês me perguntam, Ju, o que é AHA 5%? Então eu vou explicar resumidamente aqui pra vocês o que significa essas siglas. Significa ácido hidroxiácido, tá? E o que é ácido hidroxiácido? Esses tipos de ácidos são ácidos que a gente consegue extrair da natureza, ou seja, da cana de açúcar, de frutas e de leite azedo. É um ácido natural, esse tipo de ácido AHA, que é o alfa hidroxiácido. Pelo que eu vi aqui na composição do produto, eles estão utilizando o ácido glicólico, tá? E o ácido glicólico vem da cana de açúcar. Então aqui tem 5% de ácido glicólico, vamos dizer que é o significado desse AHA 5%. E quais os benefícios do ácido glicólico? Ele ajuda na diminuição da espessura da nossa pele, no clareamento da pele, estimula na síntese do colágeno. Para você que tem a pele oleosa e acneica, neste caso vai ajudar na questão da oleosidade e vai fechar os poros. E para você que quer
fazer uma esfoliação, uma renovação celular, é bom o ácido glicólico por causa disso. Ele vai esfoliar a pele, vai vir uma nova pele, querendo ou não, ajuda também na questão do clareamento, como eu falei aí pra vocês, e nas cicatrizes das espinhas e acnes que a gente tem. Por isso que muitas pessoas aí que têm a pele, como eu falei, oleosa e acneica, gostam de fazer um peeling aí com ácido glicólico e junto com esse ácido salicílico, perfeito, né? Não tem nem o que falar. E o que significa BHA é o quê? Beta-hidroxiácido. E o que é o beta-hidroxiácido? É o ácido salicílico, tão famoso ácido salicílico aí, que é muito importante para peles que são oleosas e acneicas. Por quê? Ele ajuda no controle da oleosidade, na espessura da pele, ele remove as células mortas, ele é um excelente anti-inflamatório. Então, ele tem vários benefícios, o ácido salicílico. Agora, eu vou abrir aqui para vocês. A embalagem é de vidro, a cor dele é incolor, o conta-gotas é de vidro e o líquido, ele é meio em gel, vocês estão vendo? É um sérum em gel, ó. O cheiro dele é um cheiro bem levezinho, assim, um perfume muito leve. Vou aplicar aqui pra vocês verem. Tá vendo? Ele é bem gelzinho, bem denso. Ao aplicar, você sente um leve frescor, tá? Então, tipo um álcoolzinho, assim. E ele demora um pouquinho pra absorver. Bom dia, gente! Acabei de acordar e agora eu vim mostrar pra vocês a minha pele, como ela ficou depois que eu passei o peeling ontem, que foi o teste aqui na mandíbula, né? Como eu falei pra vocês, tem que ser uma pequena região e tá normal, ó, não ficou avermelhado, não senti nada assim de irritabilidade, vamos se dizer, a ponto de não usar o produto novamente. E hoje eu vou aplicar ele no rosto inteiro e vou mostrar pra vocês também. Bom dia, gente, acabei de acordar e vim mostrar como que tá o sérum na minha pele. Não lavei o rosto, só escovei o dente pra mostrar pra vocês verem, ó. A pele como ela fica, vocês podem ver que ela fica um pouquinho avermelhada, tá vendo, ó? Isso é uma coisa normal de um sérum peeling, tá? Mas de resto ela tá assim, vamos dizer, normal, tá? Não tá descamando, não tá nada, tá? Não aconteceu nada, mas é a primeira aplicação. Com o tempo, provavelmente, como é um peeling, ela faz uma esfoliação natural, a pele ela vai descamando, vai tendo uma leve descamação, tá? Isso é a coisa mais normal que tem mesmo, porque tem que ser renovada a pele, né? Podem ver que a minha pele é bem oleosa. Eu acordo desta maneira, gente, pra vocês verem como eu sofro com a minha oleosidade na pele. Então, resumidamente, esse peeling aqui, vocês só podem utilizar ele durante a noite, tá? Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão lavar o rosto, vão passar água micelar ou tônico, dependendo do seu tipo de pele, para fazer a limpeza mais profunda. E depois, vocês vão aplicar esse sérum de peeling. Vocês aplicaram ele e depois disso, vocês esperam secar. Se vocês quiserem, vocês podem estar utilizando um hidratante depois. Por que que é legal vocês usarem o hidratante? Porque ele deixa a pele um pouco sensível, tá? Então, ou seja, ele vai ressecar a sua pele para que a pele descame e as células mortas saiam. Então, o hidratante, ele vem o quê? Para repor a água da nossa pele, para que a pele não fique tão sensibilizada, tá? Então, se vocês puderem usar um hidratante depois, é melhor, tá bom? Deixa a dica aí pra vocês. E se tiver no hidratante um ácido hialurônico, melhor ainda, porque o ácido hialurônico, ele tem um poder de hidratação bem superior do que os hidratantes normais. Ou seja, veja um hidratante que contém ácido hialurônico na composição, que aí você pode estar usando ele depois de estar utilizando o produto de noite. E o mesmo hidratante é bom vocês utilizarem no dia seguinte
pelo período da manhã, porque a pele vai estar mais ressecada, né, devido a essa esfoliação. Então é sempre importante você estar hidratando a tua pele quando você estiver fazendo um procedimento de peeling, tanto durante a manhã quanto durante a noite. Então é muito importante nós estarmos com a pele 24 horas hidratada, para vocês não sentirem tanto a pele ressecada, tá? E durante o dia também é muito importante vocês lavarem o rosto, tônico, se puder usar uma vitamina C que vai ajudar aí contra os raios UVA, UVB, radicais livres, enfim. E depois um hidratante para repor a água, como eu falei. E sempre, gente, tá fazendo um peeling, muito importante, não pode faltar em hipótese alguma um protetor solar, tá? No mínimo de 50 FPS. E como eu tô usando esse sérum facial peeling da Max Love no meu dia a dia, já tô usando de 4 a 5 dias pra vir e falar com uma certa, vamos dizer, autoridade aqui, o que que eu senti nesses dias. Então eu usei primeiro, como eu mostrei aí na filmagem pra vocês, eu primeiro usei bem aqui nessa partezinha aqui do meu rosto, pra ver se a minha pele ia ficar muito sensibilizada, se ela ia aceitar o produto. E eu senti, ao aplicar, eu senti sim uma leve ardência, uma leve pinicação, mas isso já é normal de um ácido glicólico, tá? Independente de ser esse da Max Love ou outros, por ser o ácido glicólico e o percentual que tem nesse produto, que é 5%, que é um percentual bom, vamos dizer, que você vê um resultado, é normal você sentir sim uma leve pinicação, uma leve ardência. Então eu senti, pra mim, como já era algo normal, vamos dizer, que eu já sabia que funcionava dessa forma, no dia seguinte eu fui e apliquei no rosto inteiro. E da mesma forma eu senti uma leve pinicação, uma leve ardência, e depois parou. Então geralmente ele para, depois de uns 5, 6, 7, 8 minutos, ele para essa sensação de pinicação, tá? Esse sérum facial peeling da Max Love você encontra em sites ou em perfumarias numa média aí de 12 a 15 reais. Eu achei um produto muito bom, assim, pelos poucos dias que eu estou usando, já deu pra ver uma boa diferença na minha pele, na questão da oleosidade. A oleosidade melhorou muito, assim, 4 dias, deu uma boa enxugada na oleosidade. E a questão do peeling, eu vou ver essa questão da renovação daqui 30 dias, tá? Porque é a média que demora aí uma esfoliação até a gente ter uma renovação total da pele. São 30 dias que tem que se esperar, tá bom? Então, daqui 30 dias eu faço um resultado, um antes e um depois, e trago aqui no canal pra vocês verem minha pele quando eu comecei a utilizar, e depois o resultado final referente à ação do peeling na minha pele. E esse é o vídeo de hoje, eu espero ter ajudado vocês com as dúvidas referente a este peeling, para que serve os ativos e quais os benefícios que esses ativos vão trazer para nossa pele, qual o modo correto da gente utilizar o produto no nosso dia a dia, para que a gente possa ver o melhor resultado na pele. Se você já comprou esse produto, comenta aí qual foi sua experiência, se já deu um resultado aí muito bom, o que que vocês acharam do produto, qual o produto que vocês querem que eu traga aqui, lançamentos de skincare ou de maquiagem também, que eu também trago no canal, comenta que com certeza eu vou ver aí o comentário de vocês e vou trazer aqui pro canal, porque tudo que vocês pedem, vocês sabem que eu trago pro canal. Se você gostou desse vídeo, dá o seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve para não perder as dicas da semana. E também me siga no Instagram, porque no Instagram eu dou várias dicas de skincare, moda, beleza, maquiagem, Netflix, tudo que nós amamos. Espero vocês lá. Vou ficando por aqui. Beijinho, fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau!